galera, que hoje sejam bem-vindos a um novo vídeo aqui no canal. E hoje a gente vai mostrar pra gente fazer a fogueira na minha viagem. Essa aqui é o que a gente vai fazer, né? É a fogueira. Que as mais grossas vão demorar para queimar. Aí vai pegar mais fina. Então, eu vou ir com um adulto pra gente ir. Fica, Paulo, fica. Fica. Olha. Olha. Aqui, ó. Que beleza. Madeira, né? Madeira aquece mais rápido. Madeira é um material que aquece rápido, não é? Mostra ali o nosso cão. Aqui, ó. O cãozinho aqui. Madeira aquece rápido. Pai, sabe qual é o material que aquece Tá rápido? filmando? Tô. Vai parando, cara. Vai fazer um só. Mas assim é shorts. Aqui, ó. Olha. Tem uma lenha. Não sei que é lenha, não. Boa. Gravete? Um gravetinho desse aqui, ó. Taca por gravete grande. Só mostrar aqui o tamanho da graveta, que é esse aqui o tamanho. Vou cortar aqui. Taca. Já, bora voltar? Ei, pai, olha o gravetão que eu peguei aqui, ó. A gente vai fazer a fogueira. Ai. Então quase, hein? Aqui. Tá quase, hein? Chegamos! Chegamos! Então vamos acabar aqui o vídeo, né? E é isso, meus manos. No próximo sábado a gente irá mais um vídeo. E falou!